Atenção Feira Nova e região! A Informática Landim Escola de Computação está com matrículas abertas, trazendo um super desconto que cabe no seu bolso. Um mega descontão para você não ficar de fora. Isso mesmo, um mega descontão para você não ficar de fora. 50% de desconto na matrícula e ainda 25% de desconto em todas as mensalidades. Aproveite essa oportunidade de você se especializar e ingressar no mercado de trabalho. Informática Landim Escola de Computação, em Feira Nova, na Avenida Brasil Centro, ao lado da Casa do Papel. Telefone WhatsApp 99984811059. Informática Landim Escola de Computação. Você junto com a tecnologia. Você está precisando de uma chamada para carro de som? Aqui no Estúdio Volts, eu sou a sua voz padrão para vender o seu produto. Gravamos qualquer tipo de mídia, com preço que cabe no seu bolso. Contato 091-99171-3427. E-mail neliovolts@gmail.com. Estúdio Volts, qualidade com honestidade. Vem gravar com a gente. Vem! Estúdio Volts.